Fala galera, Gerson Games de volta aqui. Galera, eu vou ficar. Na verdade, eu vou dar uma dica para quem joga GTA Online, entendeu? E um canal grande aí no YouTube que sempre posta vídeo de GTA V, eu ouvi ele falar um. Ele fez um comentário, talvez ele não saiba mesmo, realmente ele não saiba. E ele fez um comentário sobre os veículos novos. Que saiu o caça, aquele avião de passageiro. Galera, esses veículos, eles vêm para o modo história normal. Eu tô com o Franklin aqui. Você tá vendo? Vocês estão vendo? Tá aí, ó. O SR Force, o avião de passageiros. Esse veículo vem pro modo história também. No caso, essa pessoa disse que não. Mas tá aqui, eu tô provando pra vocês que vem. Como? Eu comprei esse hangar aqui com o Franklin. E quando você compra um avião, automaticamente, quando lança as DLC no GTA, ele já baixa os veículos de graça para você. Você não precisa nem comprar. É só comprar esse hangar e ter um avião que você vai vir aqui e vai trocar. Ó, troquei pelo Luxor. Não, vamos pro. Cadê? Não foi não? Mano, agora não quis aparecer. Eu vou pegar o avião pra dar uma volta aí. Voltou pra ele, tá vendo? Mesma coisa com o Travel. Você tem aquele aeroportozinho lá, o Travel tem um helicóptero. Aquele helicóptero novo também vai vir. O helicóptero que saiu da DLC Escola de San Andreas, né? Então ele vai vir. Esse aqui é o Mid-Jector. Tem um Bestra. O Bestra, vamos lá pro Bestra. Aí o caça, ó, o Bestra. Tá aí, ó. Entendeu? Então, muita gente não sabe disso, mas se você não consegue. A verdade é, eu, por exemplo, não tenho dinheiro pra comprar aqueles veículos que são muito caros, quase 2 milhões. E ganhar dinheiro no GTA Online é difícil. Eu também não vou ficar comprando dinheiro da Rockstar, né? Então, é chato. Então, se você quer zoar com os veículos, você vem pro jogo normal e tu vai poder jogar com os veículos, igual eu tô fazendo aqui, né? Tá aí. Então, vamos lá. Depois eu vou mostrar o helicóptero. Como eu já mostrei em outros vídeos da escola de aviação, mas eu vou mostrar o helicóptero com o Franklin também. Então, vamos dar uma volta e tá rolando a musiquinha de fundo aí, vocês curtem. Falou? No aeroporto do Travel, aquele aeroporto pequenininho, tem que saber pousar porque esse avião é grande.
parte traseira aí. Lembrando, galera, ele não é um Luxo, né? Ele é avião de luxo, jato. É um avião de passageiros que cabe 18 pessoas, se eu não me engano. Tangra Hills. Estão passando por cima de Tangra Hills. Lago Zancudo. Lago Zancudo aí embaixo, ó. Já vim no topo aqui de moto, né? Já fiz vídeo no topo de moto. No topo de moto com ele. Agora eu vou preparar para me pousar naquele aeroporto. Descendo para o pouso. Toda concentração, senão o aeroporto é pequenininho, a pista. Então eu posso bater lá no final. Eu não quero fazer isso, né? Apesar de gostar. Eita! Sempre vem um avião. Tá aí o nosso avião de carga da DLC Flight School of State San Andreas, né? No modo história normal, né? Online. Tá aí. E eu vou fazer com o helicóptero também. Tá aí o avião é esse. Ué, tinha um avião aqui atrás que pulou, não subiu. Beleza. Então é isso aí, galera. Depois eu volto com o helicóptero. Falou, até mais. Fui.